Cuidado, você aí que tá rindo, deu. Eu posso fazer você virar seus familiares a saborear uma variedade em salgados e doces. Enroladinho de queijo. Enroladinho de queijo com presunto. Enroladinho de salsicha. Enroladinho de salsicha e queijo. Empadinhas. Esfirras de frango. Frango com guariroba. Carne e carne com guariroba. Pizzas. Canelone. Coxinha. Tá devagar. Quibe. Espetinho empanado. Pamonha. Picanha na chapa. Caldos de frango, feijão e vaca atolada. Também atendemos pedidos de salgadinhos variados para festas.